Chaveco furado e toco ao vivaço. Hoje é dele se constranger com as cantadas mais esdrúxulas que rolaram na televisão. Fala, noventistas! Aqui é o Noji. Começando pela Cariúcha, que assim, não pestanejou na hora de falar rapidamente sobre seu histórico amoroso, rapidamente convertendo isso em chaveco. Você acredita que eu nunca peguei um anão? Agora, como é que fala? Tem que falar? Baixa estatura. Que coisa, mas... Quer pegar agora? Não posso. Vamos, Ratinho. Quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo. Ah, não. Sem parar. Quero vê-la sorrir. Quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo. Meu. Dança sem parar. Quero ver o seu. É muita safadeza. Né? Muita safadeza. Muita gente já percebeu que rola um certo climinha, assim, entre a Regina Volpato e o chefe lá do Chega Mais, né? Esse creme... delicioso. Tortinha de morango, uma terça-feira boba, eu e o pão. Romântica essa torta, né? Nossa, gostoso, né? Uhum. Moranguinho, delícia, né? Assim, com bom, ficou vermelho, ele é um pão tímido, esse pão é tímido. Né, pão? É isso. Ai, pão, você chorou, saudade de mim? Eu tava me aguentando. Você chorou? Eu tava chamando a Michelle de Regina, Paulo de Regina. Jura? Uhum. Ai, pão, eu vou acreditar. Eu vou junto. Eu vou acreditar, hein? Por que que o pão tá aqui? Porque ele gosta de ficar comigo. Mas nesse dia, o negócio ficou mais explícito e aquela tensão do flerte foi inevitável. Daqui a pouco vai ter, é doce ou não é doce? A gente vai sair de R$700. Você já pensou do nada? Numa sexta-feira você coloca R$700 no bolso? Nossa, gente, tem que participar. O que você faria? Hoje? Não, ia sair com os amigos barzinho, beber um pouquinho, Rê. Com você. Né? Nesse friozinho de jantarzinho em casa, ia cozinhar pra você. Fazer o deverzinho de casa, pé no chão, muita intensidade, muita atenção. Essa competição engana bastante. Por falar em pão, foi esse flerte old school que a Mama Bruschetta lançou pra cima do Datena, né? E ficou mais desconcertado que antena espinha de peixe em dia de chuva. A gente quase infartou, né, mamã? Foi, nossa senhora. O Rodrigo falou, Datena tá ligando. Eu falei, cara, o que nós falamos, né, mamã? Não, porque ele tem um senador que é amigo dele até hoje. E a gente, nessa época, a gente se conheceu. Aqui em São Paulo. É olha, verdade. Um grande beijo pra você. E eu vou dizer pra você, a nossa culinária foi um pão, mas você é o pão da Band. Obrigado, Dona Bruschetta. Eu amo você. Esse homem, quando era novo, ele era um modelo maravilhoso de lindo. É, e continua sendo. Parabéns, hein? Felicidade e muita saúde pra obrigado. Você. Saúde é que mais interessa. E eu vou dizer pra você, a nossa culinária foi um pão, mas você é o pão da Band. Pão! Já o Eduardo Costa é aquele tipo mala que manda um chaveco absurdo, achando que tá mandando bem. Tamo aqui com ninguém mais, ninguém menos que Eduardo Costa e Leonardo no Cabaré mais uma vez aqui em Vitória. É um prazer receber vocês, a gente fica muito feliz, eu fico muito feliz também. Mas vamos começar esse negócio aqui? Vem tá cá. Gata, hein? Ah, obrigada. Tá gostosa pra caralho. É, a gente fica meio sonhado. Tá uma delícia. Ah, obrigada. E é só que o cara que tá filmando. O homem fez, gente. Filma bem. Ele é, cara, o cara é craque. Vem cá, deixa eu perguntar um negócio pra você aqui. Mudando de assunto. Mas enquanto uns são obrigados a mudar de assunto, tem outros que se derretem com a cantada. Perguntas específicas agora. Primeiro, uma pergunta para o Fernando. Quem vai fazer a pergunta pro Fernando aqui? Pergunta para o Fernando. Atenção. Fernando. Quem é o Fernando? Quem é o Fernando? É ele. Fernando, por que você é tão bonitinho? Ah! Alô, alô, alô. Você tem que perguntar pra minha mãe e pro meu pai. E antes disso, você tem que perguntar pra Deus. E outra coisa, a beleza tá nos seus olhos. Depois dessa...
Depois dessa, já tem que entrar no carro direto, ou não? Tu tem que ter mais umas ideias legais pra chegar na mulher. Falar de romantismo com a mulher, cara. Falar de coisas bonitas, moro? E a gata vai ficar também deslumbrada, moro? As ideias de amor que você vai falar pra ela, cara. Não é assim que a gente se conquista uma mulher, não, cara. Na marra. E sempre tem aquela pessoa que acaba exagerando um pouquinho além da conta na hora de elogiar o colega, né? É, vai ficar ele outro clima. É uma também, né? Não é, é assim. Sabia, você deixou pra colocar agora, podia ter posto no intervalo, já voltar assim com o nosso climão. Porque você vai ficar mais verdinho. Fazer um teste com esse estilo assim. Ó, uma possibilidade pra sexta, Rodrigo. Gostou? Ah, hoje o quadro verde fala sobre um lugar que foi transformado por uma professora. Que gostoso, gostei, hein? Gostou? Quando você decide se vai de verde, se vai não sem tenho, gravata. Eu não, vamos botar a gravata porque tem que respeitar a opinião da galera. É, né? O pessoal que manda em você. Além de mim, da Sabina e da tua mulher. Quantas que mandam nele, né? Foi transformado por uma professora. Olha, gostoso. Gostei, hein? Deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada. Agora, a irmã do Neymar, além de mandar um chaveco furado, já quis logo pedir a aprovação do pai. Que parece que não curtiu muito, não. O lote 7, pai. Cadê meu pai? Cadê ele? É isso que eu tinha falado pra você. É um cruzeiro dos sonhos no norte da Europa. Bairro Costa Cruzeiro, pra duas pessoas. Quem sabe futuramente, né? Você possa ter um genro. Rodrigo. Deixou quieto. Tá fugindo. Tá fugindo, olha. Vai fugir, é? E não pode faltar também aquela pessoa sem noção, que além do H assim meio esquisito, já vai logo partindo pro ataque. Vai pra beber, hein? Você faz o quê? Ah, eu dou uma bronzeadinha, né, no couro. Nossa, que lindo, hein, Tinho? É, opa, gato. Obrigado. Fala pras meninas que ele é bonito. Mas você é mais, meu amor. Nossa! Me dê essa fita. Vou entrar com um processo, isso é assédio. Rapaz. Não teve a minha autorização. Assediou. E ela assediou. Me beijou na boca. Cúbico. Mas nada é tão absurdo que não possa ficar um pouquinho mais, não é verdade? Você não é internet, mas eu tô muito afim de usar a sua banda larga, tá bom? Epa! Pera aí, você falou bunda larga? Banda larga. Demais. Eu juro que eu entendi. Você falou que queria usar a bunda larga dele. Na verdade, não é a bunda, né? É outra coisa. Ah, entendi. Extremamente uma safadeza oculta da pior espécie. Mas e pra você, qual foi o chaveco mais furado que rolou no vídeo de hoje? Está difícil, comenta aqui embaixo. Se você curtiu esse vídeo, se você se divertiu, é muito importante seu feedback. Deixa o seu gostei e também aproveita para se inscrever no canal. Assim você não perde os novos vídeos que rolam sempre aqui de segunda a sexta-feira. Essa série de cantadas já virou clássica aqui no canal, então vou deixar a playlist aqui ao lado para você clicar e continuar maratonando. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço, nós aqui e fui! Valeu!